Senhoras e senhores, Draco Brasília Popular Orquestra, uma salva de palmas, por gentileza. Muito obrigado, agradeço ao maestro, ao Carvalho, obrigado Flávio, valeu muito por ter abrilhantado esse momento aqui, muito especial pra gente, obrigado. Gente, antes da gente dar um breve intervalo, eu também, continuando os agradecimentos, eu gostaria muito de agradecer à Secretaria de Educação do Distrito Federal pelo empenho, pelo comprometimento, pela parceria na realização da Bienal e também na realização do Encontro Internacional. Então eu gostaria, rapidamente aqui, para ter uma fala da Secretaria de Educação, representando a Secretaria, professor Adail. Bom dia a todos e todas, tudo bem? Bom, o que falar depois desse show, né? Você já disse tudo, maravilhoso isso, obrigado pessoal. Bom pessoal, a gente está aqui com toda a força, todo o empenho, disponibilizando todos os recursos necessários para ajudar a Secretaria de Cultura neste grande evento que é a segunda Bienal Brasil do Livro da Leitura. Nós estamos trazendo nossas crianças. Estamos em plena atividade nesse momento. Eu estou aqui, estou me ligando lá fora, porque as crianças estão aí já passeando e visitando e participando desse grande evento cultural. Né? Gostei de outras palavras do secretário Hamilton, quando ele fala que é preciso mudar a perspectiva de que tinha antes, né, em Brasília. Né? Antes, a esplanada se revestia apenas de cavalgadas, né, etc. As cavalgadas são bonitas, são importantes, né, fazem parte da cultura. Não é verdade? Mas é importante que as crianças também saibam que o livro, a leitura, também fazem parte da cultura, e a gente precisa trazer junto toda a cultura, né, como um todo, para essas crianças, que elas compreendam e entendam a importância desse momento aqui. Então elas estão ali, os adolescentes estão ali participando desse momento, e a gente está muito empolgado e muito se sentindo muito um momento prazeroso, né, que a gente está vivendo agora. Bom, as escolas públicas estão participando, comprando livros, nós disponibilizamos 4 milhões de reais para que as escolas venham e comprem livros. Né? As escolas fizeram uma seleção com seus alunos, com seus professores, e estão aí, saindo com carrinhos e carrinhos de livros para serem trabalhados nas escolas. Agradecemos muito, muito mesmo, o apoio e a parceria da Secretaria de Cultura, que é a grande mentora desse evento, junto com os nossos amigos aí, dos produtores da Bienal Brasil do Livro. Muitíssimo obrigado, e antes de finalizar, eu gostaria de deixar, frisar na minha fala, a importância da biblioteca pública, da biblioteca escolar, das salas de leitura, de todos os programas de descentralização do livro da leitura que tem nesta casa, a Secretaria de Educação do Distrito Federal. E, para além disso tudo, é importante que fique frisado a intencionalidade desse momento. A gente está muito feliz com isso. Esse momento é importantíssimo e a gente espera que esse seminário seja vitorioso e cumpra o seu objetivo final. Quero frisar a participação das nossas amigas da gerência do Livro e Leitura e da gerência de Bibliotecas e Vídeos, que estão aqui atrás da gente, Sônia, a Chile e todas as meninas que estão lá presentes. Muito obrigado pela parceria de vocês, pela compreensão e pelo apoio. Obrigado, pessoal. Bom dia a todos. Gente, enquanto a gente vai fazer uma rápida mudança do cenário aqui, nós vamos dar um intervalo de 10 minutos, não tão rápido, né? Nós vamos dar um intervalo de 10 minutos, a gente deixar tudo arrumado aqui. Estamos aguardando também duas das nossas palestrantes que estão chegando, já chegaram no aeroporto, estão a caminho daqui. Então, daqui a 10 minutinhos, a gente retoma as atividades. Por gentileza, não vão tão longe, tá bom? Daqui a 10 minutinhos a gente volta para começar a nossa mesa Bibliotecas Públicas para o Século XXI, Cenários, tá bom?